gente, eu nem vi que vocês estavam aí. Oi, gente, eu tô aqui de novo, hoje eu vim gravar mais um vídeo aqui pro canal. E hoje, sim, senhores, mais um ESC! Meu Deus, eu tenho probleminhas mentais e eu adoro quando vocês me mandam perguntas pra eu mostrar os meus problemas mentais pro resto do mundo. E hoje, pra me acompanhar, pra responder as perguntas, a nossa querida deusa... Bom, gente, como vocês já perceberam, esse vai ser mais um Ask Paula em que vocês me perguntam e eu tento responder as perguntas. Então, bora começar. Então, eu postei uma foto no Instagram pedindo pra vocês me mandarem perguntas e aí eu recebi algumas perguntas e algumas eu vou pegar do vídeo que eu postei anterior, que vai estar na descrição do vídeo, tá? Vai estar ali. Vou começar com as perguntas do vídeo, tá? A Camille Souza perguntou: você pretende fazer um encontrinho para as pessoas te conhecerem pessoalmente algum dia? Pretender, eu pretendo, mas eu acho que falta muito até lá. Tipo, eu pretendo fazer o primeiro encontrinho quando eu chegar, tipo, a 10 mil. Falta, tipo, 5 ainda. Falta bastante, gente. Falta. A Carol Dias perguntou: quando você chegar a 10 mil inscritos, você vai fazer algum tipo de desafio? Quando chegar a 10 mil inscritos, você vai fazer algum tipo de desafio? Você vai fazer algum desafio ou algo, tipo, eu tô desaprendendo a ler. Eu acho que eu estou desaprendendo a ler. Eu pretendo fazer alguma coisa especial quando eu chegar aos 10 mil, porque não é, tipo, simplesmente qualquer coisa. Tipo, é um marco muito grande. Já foi um marco muito grande chegar aos 5 mil, então eu imagino aos 10 mil que... Tipo, gente, só parar de pensar é muita pessoa. 10 mil pessoas já é... 5 mil já é muita gente. Imagina 10 mil... Gente, tipo, não tenho o que dizer... Filhos da puta, fiquem quietos, eu tô gravando, orra! Ellen Ferrari perguntou qual a sua música favorita. Eu não tenho bem uma música favorita, eu gosto de várias músicas. Eu gosto daquela que sempre toca no final do vídeo, que ninguém sabe o nome, que o nome é Transcender. Eu acho que eu tô falando certo, eu não tenho certeza. Eu vou deixar também o link na descrição pra variar! Essa é uma das minhas favoritas. Eu também gosto muito de Meu Bem, do NX Zero. It's me. Hello from the other side. A Ju Pereira perguntou: tu gosta do teu sotaque? Tu queria ter outro sotaque? Tu colocou um monte de negócio com T só pra ficar bem assim, tchau, meu sotaque, né? Eu não noto muito meu sotaque, apesar de todo mundo dizer que eu tenho um sotaque de gaúcha muito forte. Tipo, vocês que assistem aí que são de, tipo, Bahia, todo mundo nota que eu tenho sotaque de gaúcha, né? Porque, gente... É que sotaque de gaúcho é uma coisa muito forte, assim, tipo, principalmente no T. O T, ele entrega. Mas, sei lá, eu não tenho nada contra o meu sotaque. Tipo, eu curto, na moral. A Letícia Rafaela comentou: você é da turma? Oh my god! Você já deu algum autógrafo? Gente, eu nunca dei um autógrafo. É que, tipo, aqui na minha cidade, ninguém olha os meus vídeos, tipo, eu nunca dei um autógrafo. Agora, as perguntas que deixaram no meu Instagram, que, lembrando, vai estar na descrição do vídeo, tá? Então, falou. A Underline Mary... Jesus, Maria José. Underline ponto... Não! Underline Mary ponto Melo. Você... Meu Deus, eu esqueci. Estou desaprendendo a falar. A Underline Mary ponto Melo perguntou: você tem vontade de viajar pra outro país? Eu sempre tive vontade de viajar, tipo, pra vários lugares do mundo. Europa, Estados Unidos. Tipo... eu amo viajar muito e eu tenho muitos sonhos de viajar e conhecer o mundo inteiro. Mas eu tenho muita vontade de viajar pra vários lugares e, enfim, conhecer um monte de lugares e pessoas e culturas do mundo. Então, é um sonho que eu tenho. A Kems.Oliveira, com dois As, perguntou: gostaria de ser um unicórnio? Manda beijo. Quem não gostaria de ser um unicórnio? Gente, há várias vantagens de ser um unicórnio. Unicórnios são lindos, maravilhosos, eles vomitam arco-íris. Gente... Unicórnios, melhores pessoas. A Lê Saraiva, com dois E's e dois A's, perguntou: Paula, por que você quis criar o canal? Várias pessoas me perguntaram por que eu quis criar o canal. E, gente, a resposta é muito simples. Tédio. A Vani Duarte, com dois T's, perguntou: o que tu acha da sua melhor amiga? A Celina Rocha, underline, perguntou se eu já tive sonhos realizados. Se sim, quais? Viajar pra Argentina foi um sonho que eu realizei muito. Chegar aos 5... Ah! Viajar pra Argentina foi um sonho realizado, tipo, muito grande, porque eu sempre quis conhecer um país diferente. Outro sonho que eu realizei foi chegar a 5 mil no canal, que foi, tipo assim, gente,
melhor conquista da minha vida. Gente, nossa, colocar no meu currículo isso. Pessoas realmente estavam gostando do que faziam. Ah, ai, meu cotovelo, puta que pariu. Bom, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham curtido. Se você gostou, não se esqueça de deixar o joinha, se inscrever aqui no canal pra ver mais conteúdo como esse e me seguir nas minhas redes sociais, vão estar na descrição do vídeo. Então foi isso, espero que vocês tenham gostado e um beijo.